Deus soberano, eterno Pai, Criador do céu e da terra, louvado seja o teu nome, Pai, te agradeço por tudo e amo a tua palavra que é pura e eficaz. Vou ler o livro de Salmos, no Salmo 107, a bondade de Deus em proteger os viajantes, os encarcerados. Louvado seja Deus, os doentes, os que navegam e, em geral, todos os homens. Salmo 107, versículo 1. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade é para sempre. Versículo 2. Digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo, louvado seja Deus. Versículo 3: os que congregou das terras do Oriente, do Ocidente, do Norte e do Sul. Versículo 4: andaram desgarrado pelo deserto por caminhos solitários. Não acharam cidade que habitassem. Versículo 5: famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Versículo 6: e clamaram ao Senhor na sua angústia, e ele os livrou das suas necessidades. Louvado seja Deus. Versículo 7: e os levou por caminhos direitos, para irem à cidade que deviam habitar. Versículo 8: louvem ao Senhor pela sua bondade, pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Versículo 9: pois fartou a alma sedenta, encheu de bens a alma faminta. Versículo 10: tal como que se assenta nas trevas e sombra da morte, pressa em aflição e em ferro. Versículo 11: porquanto se rebelaram contra a palavra de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Versículo 12: eis que lhes abateu o coração com trabalho, tropeçaram e não houve quem os ajudasse. Versículo 13: então clamaram ao Senhor na sua angústia, e ele os livrou das suas necessidades. Versículo 14: tirou das trevas sombra da morte, quebrou suas prisões. Versículo 15: louvem ao Senhor pela sua bondade, pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Versículo 16: pois quebrou as portas de bronze e despedaçou o serrolho de ferro. Versículo 17: os loucos, por causa do seu caminho de transgressão e por causa das suas iniquidades, são afligidos. Versículo 18: a sua alma aborreceu toda a comida, chegar até as portas da morte. Versículo 19: então clamaram ao Senhor na sua angústia, e ele os livrou das suas necessidades. Versículo 20: enviou a sua palavra e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvado seja Deus. Versículo 21: louvem ao Senhor pela sua bondade, pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Versículo 22: ofereçam sacrifício de louvor e relate as suas obras com regozijo. Versículo 23: os que descem ao mar e navio mercando nas grandes águas. Versículo 24: esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Versículo 25: pois ele manda e se levanta o vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Versículo 26: sobem aos céus, descem aos abismos, e a sua alma se derrete em angústias. Versículo 27: andam e cambaleiam como ébrios, e esvazia-lhes
toda a sua sabedoria. Versículo 28. Então clamaram ao Senhor na sua tribulação, e ele os livra das suas angústias. Versículo 29. Cessa a tormenta, acalma-se as ondas. Versículo 30. Então se alegram com a bonança, e ele assim os leva ao porto desejado. Versículo 31. Louvem ao Senhor pela sua bondade. Louvado seja Deus e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Versículo 32. Exaltem-no na congregação do povo e glorifiquem-no nas assembleias dos anciões. Versículo 33. Ele converte os rios em deserto e nascente em terra sedenta. Versículo 34. A terra frutífera em terreno salgado, pela maldade dos que nela habitam. Versículo 35. Converte o deserto em lagos e a terra seca em nascentes. Versículo 36. Faz habitar ali os famintos, que edificam cidades para a sua residência. Versículo 37. E semeiam campo e plantam vinhas que produzem fruto abundante. Versículo 38. Ele os abençoa de modo que multiplicam muito, e o seu gado não diminui. Versículo 39. Mas outra vez eles descrescem e são abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Versículo 40. Derrama o desprezo sobre os príncipes e os faz andar desgarrado pelo deserto, onde não há caminho. Versículo 41. Mas ele levanta da opressão o necessitado para um alto retiro e multiplica as famílias como rebanhos. Versículo 42. Os retos veem isto e alegram-se, mas todos os iníquos fecham a boca. Versículo 43. Quem é sábio, observe essas coisas e considere atentamente as benignidades do Senhor. Glória a Jesus, livro de Salmos. Louvado seja Deus, Salmo 107. Que Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus. Glória a Jesus. Te amo, Jesus.